música é brutal, né? Amém. Meu Deus. Ai, meu Deus. Eu tô muito feliz por essa música. Tá trazendo um lado positivo. Mas é uma chamada da atenção, sabe? Quem estudou? Da Vinci. Eu falei de ideia de não minha. Aí ela da Vinci, tu confere. Uma música assim. Organiza, é? Eu não tenho paciência dele. Nunca. Tá botando até já vi uma que é da Combadocha. Minha quarta eu vi. Mas não tenho mesmo paciência de compor, não é tanta coisa que paciência. Então eu gostaria muito de interpretar. Quero falar sobre isso? Seguir nos 30. E o Davi, já para Davi, um beijinho para ti, grande amor. Antes não trabalhávamos juntos. Ele que fez o Jindungo também. Várias músicas no último álbum. Então fizemos essa e olha, o resultado maravilhoso. Só mandaste uma. Deixa um spoiler só num videozinho de estúdio. E aquilo. Já deu o que falar. Eu não sei se é aquela parte que tu dizes. Todo mundo tem uma coisa, não sei o que conversa. Sim. Todos temos segredos à espera daquele dia que alguém vai publicar. Temos nós todos. Acreditem, não existe. Meu Deus do céu. A não ser as crianças. Sim, sim. Todos os adultos têm segredos. Todos. E é normal haver segredos. Desde que ninguém pôs. Até porque... Por isso que eu digo sempre, ninguém pode atirar pedras aos outros. Sim. Todo mundo tem que é tudo definido. Todo mundo. E aquilo até depois do TikTok. Agora, basta fazer um vídeo. Deixa o primeiro comparo, então, em casa. Que não finalizou, comparo também. Fiz isso a comer o fundo. Agora também todo mundo... Ai, meu Deus do céu. Aí a comer o fundo. Na verdade, a gente ficou, a gente elogiou. É que a gente... Mas é normal, é normal. Claro. Eu até gosto de críticas. Sim. Eu digo sempre, cada um é como é. Claro. E graças a Deus, lutei com Angola durante um tempo no início da carreira. Para me aceitarem tal e qual como eu sou. E hoje gosto de dar ali como ela é. Né? Então, as paralelas das músicas gostam da minha pessoa. E eu comi com as mãos com o maior gosto. E nota-se, eu sou mumuila. Eu aprendi a comer quando eu fui para casa. Aqui em Luanda, não comia outra coisa. Então, é cultural também. Claro, claro. Sou cultural. Ah, Luzia, comida aqui, gênero pronto. A vida é mesmo assim, lavei bem mesmo. Lavei bem as mãos. Mas mesmo que não tivesse lavado. Ah, não sei se daí. Agora nem vou usar mais mãos. Sim, pra gastar em vender. Mas é normal, é normal. Mas também não, pra promover a música, não que tudo vale, não. Mas assim, o vídeo tá um. Tem nada, não, né? Mas é tranquilo. Claro, a vida claro. É mesmo assim. Sim. O importante é que eu tô conseguindo levar a mensagem. Só a música. E no princípio, tu falas também de empatia, tu falas de empatia, tem empatia. Falo que para as coisas se resolverem, eu não dependo só de uma pessoa, depende de todos nós.